Ah, meu Deus do céu, agora vai, agora vai. Galera, pelo amor de Deus, diz que vocês estão me ouvindo, que vocês estão me vendo, que tá dando tudo certo aí, pelo amor de Deus, não aguento mais esse suspense. Ah, Ave Maria. Ai, aí. Pô, caramba, meu Deus. Compartilha com todo mundo que vocês puderem aí, avisa todo mundo. Aff, Mary. Ramo que ramo, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Glória a Deus. Tô um pouquinho gripado, viu, pessoal? Não estranha, não. Minha voz já é meio anasalada, né? Agora que ela tá demais. É, hoje a gente vai falar sobre verdades duras, mas extremamente necessárias quando a gente fala de hipertrofia. Eu vou fazer o seguinte, meus queridos. Eu vou compartilhar com vocês, né? Eu vou aqui conversar com vocês, bater papo, mas de vez em quando, em alguns momentos, eu vou mostrar alguns slides. Eu vou virar a câmera aqui para minha tela, né, para o meu computador, e vou mostrar uns slides importantes para auxiliar na compreensão do que a gente vai conversar, né? Até porque tem algumas coisas que é legal elas serem visuais, é legal vocês entenderem bem e verem por exemplo, as alterações hormonais, os resultados que existem, os que não existem, para entender a relevância de algumas práticas. E o tema hipertrofia, né, com essa nomenclatura pesada, né, verdades duras, mas necessárias, ele foi escolhido porque a gente está vivendo um momento bastante peculiar, né? Um momento em que as pessoas estão divulgando informação sobre hipertrofia e essas informações estão totalmente descomprometidas com a ciência, as informações estão descomprometidas até mesmo com a própria moral, com o que a gente espera de um profissional de saúde. E o que eu estou achando bacana, né, é que está havendo um movimento de reação a isso. Um movimento de reação que as pessoas estão falando: opa, calma lá, mas quem é você para estar falando isso? Quem é você para alegar que sabe muito, para dar essas informações, essas orientações? De onde você tira essas coisas? Isso, bicho, é algo que me deixa extremamente feliz. Porque se vocês lembrarem bem, né, no momento que eu entrei nas redes sociais, as redes sociais eram bem uma terra de ninguém, né? Era um lugar onde as pessoas, na verdade, era um momento diferente, né? Porque não era essa galera da bomba, era basicamente uma galera, umas blogueiras, né? Aquelas meninas, aquela pegada magricela e tudo. E aí, a gente fez um movimento de contraposição e os marombas parece que retornaram com tudo e o movimento retornou também, né? O movimento de oposição. Não esquenta que meu celular tá balançando um pouquinho, não, que eu tô achando uma posição. Ah, meu Deus do céu! Tô achando uma posição boa para eles. Espera aí. Eu vou achar uma posição legal, porque ele tava em cima da minha água. Pô, se ele ficar em cima da água, eu tô lascado, né? Vou ficar com a garganta seca aqui no meio da brincadeira. Deixa eu ver se agora eu achei uma posição aqui melhor para ele. Então, né, muita gente se considera intocável, né, no meio fitness, assim. Antes, a galera da maromba, a galera das bombas, a galera acha que eles são deuses e ninguém pode contrariá-los. E isso é o que a gente vai ver agora, falando algumas verdades duras, duríssimas, mas que são necessárias, que a gente precisa entender, a gente precisa assimilar e a gente precisa compartilhar, tá legal? Eu peço desculpa para vocês
Porque essa live deu uma travada, né? E aí deu um atrasozinho. Eu não sei o que que aconteceu com o software de codificação. Ele pegou e deu uma travada, não transmitia, minha cara estava aparecendo num quadradinho. Eu entrei outra, ela travou de novo. Então agora a gente vai começar pelo celular, tá bom? E como eu avisei para a galera, né? É o OBS que travou mesmo, Fernando. Eu não entendi qual foi a pegada dele, não. Não entendi, sinceramente. Normalmente o OBS é tão confiável, né? É tão fácil trabalhar com ele. Não captei qual foi o estresse dele. Então, galera, vamos falar basicamente sobre o que que pode e o que que não pode ser um fator limitante da hipertrofia. Que vocês certamente ouviram muitas pessoas falarem que têm dificuldades para. Ah, eu estava transferindo em 80? Pode ser isso. Muitas pessoas que têm dificuldade para ganhar massa muscular e algumas pessoas prometendo resolver essas dificuldades de diversas formas. E aí que, vamos ver, será que essas promessas são reais? Será que essas dificuldades alegadas, elas são reais? Será que a gente tem outras soluções? Ou qual que será que é mesmo o caminho, né? O melhor caminho para que as pessoas ganhem massa muscular? Meu irmão, esse celular não para quieto. Eu não paro quieto, o celular não para quieto, aí fica esse inferno, né? Então, isso daí que vai ser a história. Então, pessoal, eu vou definir, né? Eu vou dar como exemplo dessa nossa conversa dois grupos que costumam ter uma grande dificuldade em ganhar massa muscular. E aí a coisa vai caminhar do seguinte: a gente vai falar de potenciais dificuldades de ganhar massa muscular e em dois grupos diferentes. Depois eu vou trazer as soluções. Então a parte final da aula é a parte em que eu trago as soluções e eu trago as reflexões, tá bom? É sobre isso, tá? E aí, um primeiro grupo em que a gente começou a aprender e a entender melhor as coisas que eram associadas ao ganho de massa muscular, as coisas que poderiam ser importantes, era o grupo dos idosos. O que que acontece? Os idosos, né, conforme a gente vai envelhecendo, a gente tem uma progressiva perda de massa muscular. E essa perda, ela acontece principalmente em músculos muito importantes para que a gente mantenha nossas funções, para que a gente sobreviva. Quais sejam os músculos que flexionam o tronco, né, que nos ajudam, por exemplo, a levantar da cama, os músculos que estendem o joelho, que nos ajudam a levantar de uma cadeira. Então, são músculos que nos tiram da posição deitada ou da posição sentada para nos levar a uma posição em pé. E aí, quando as pessoas perdem esses músculos, acaba tendo muita repercussão. Só para vocês terem uma ideia, né? Esse estudo com mais de 1.500 pessoas aqui, ele faz esse gráfico. Olha só que interessante a perda de espessura muscular num homem ao longo da sua vida. Vocês estão vendo aqui, ó, desde os 20 anos de idade é como se fosse uma perda linear. Isso aqui é no abdômen. E aí, quando você olha aqui no quadríceps, olha só que coisa interessante. Vocês vão vendo uma perda linear dos 20 até os 100 anos de idade. E aí, quando você compara, por exemplo, né, a coxa de um homem de 25 anos, você faz uma ressonância magnética, você está vendo? Isso aqui tudo é o músculo, isso aqui é o osso, tá? E essa partezinha aqui pretinha é o tecido subcutâneo. Aí você pega isso e compara com o do idoso, olha só que diferença. Vocês estão vendo que essa questão. Opa, volta aí. Vocês estão vendo que essa questão da massa muscular, ela está bem diferente e o tecido adiposo, ele está bem maior. E você vê que aqui, ó, tem vários espacinhos pretos dentro do músculo. O que que isso significa? Significa que esse tecido, ele está sendo menos construído. Ele está construindo menos músculo. E quando a gente analisa uma revisão de literatura, por exemplo, né, que ela faz uma avaliação do quanto se perde, em média, com o envelhecimento depois da idade adulta, você vai ver que existe uma perda considerável em basicamente todos os músculos, né? Você vê um percentual de perda de massa muscular muito grande. E aí, o que que a gente costuma achar? A gente costuma achar que essa perda de massa muscular, ela está associada a um quadro hormonal desfavorável, né? E aí é comum as pessoas falarem: putz, Paulo, eu dei uma olhada aqui nesse gráfico, né? Vou até trazer de novo esse gráfico para vocês paquerarem ele, pô, do que está acontecendo no quadríceps do homem. E eu tô vendo, né,
que a massa muscular cai progressivamente. Aí o que que o pessoal faz? O pessoal começa a olhar assim: ah, não, ó, quando um homem chegar nos 40 anos, ele vai ter que repor hormônio, né? Quando o homem chegar nos 50 anos, ele vai ter que repor hormônio. Só que o que que eu quero que vocês entendam? Vocês estão vendo uma queda brusca nos 40, nos 50 anos, ou vocês estão vendo uma queda pequena e progressiva? Vocês estão percebendo? Não tem nenhuma inflexão severa dessa curva aqui, né? Seja no quadríceps, seja no abdômen. E olha, eu vou além. Nem nas mulheres você vê uma inflexão severa dessa curva. Então ela chega dos 20 aos 30, ela perde, dos 30 a 40, 40 a 50, 50 a 60 e por aí vai. E aí, meus queridos, o que que a gente vai dizer? Ah, mas esse cara tá assim porque ele tem muito mais hormônio anabólico, né? Ele tem muito mais testosterona. E aí eu quero que vocês vejam esse gráfico. Esse gráfico aqui, ele junta vários estudos em vários grupos que analisou os níveis de testosterona de um homem ao longo da vida. Por exemplo, onde tem o xizinho aqui, são os níveis de testosterona do homem brasileiro. Então eu tenho aqui vários estudos, né? Eu tenho seis estudos no totais. Tem aqui a quantidade de pessoas desse, 2.000 e tantos, 800 e tantos, 250, 900 e tantos. E o que que você percebe? Que ao longo da vida, a testosterona, ela fica muito estável, né? Você vai falar: Paulo, mas esse aqui, ó, que tem essa bolinha, ele mostra uma quedinha pequena e progressiva. Tá, mas vários outros não mostram queda nenhuma, tá vendo? Não mostram queda nenhuma. Talvez a única concordância de todos esses estudos seja que a testosterona total que você analisa, pô, esse estudo aqui, que é o estudo da década de 80, você vê que a testosterona não cai, tá vendo? Aí você vê um estudo da década de 90 e você falou: opa, Paulo, tem uma coisa interessante. O que que tá acontecendo? É que a testosterona tá caindo ao longo dos anos. Então, se você olhar a testosterona de um homem de 40 anos, né, na década de 80, com o dos anos 2000, parece que a tendência é a testosterona diminuir. Ah, porra, por isso que a nossa geração é foda, hein? A geração década de 80 é top. Não, mas o que eu quero dizer com isso é que quando você analisa um estudo desse, pode ser que esse cara aqui, né, foi avaliado agora. Então, esse cara aqui já ia ter uma testosterona mais baixa pelo momento histórico que ele foi avaliado. E aí, o que que eu quero que vocês entendam, né, paquerando esse gráfico? Poxa, não parece haver uma queda severa na testosterona em um momento da vida do homem. Então, por que diabos será que as pessoas estão por aí dizendo que tem que repor testosterona? Será que repor testosterona é o que falta? Uma dificuldade de hipertrofia, ela estaria associada a pouca testosterona? E aí, né, tem alguns estudos que pegaram pessoas que estavam em idade avançada, que tinha aí aquela perda de massa muscular que a gente já sabe, e começaram a colocar de volta a testosterona em níveis fisiológicos. E é, por exemplo, o que aconteceu nesse estudo do Brill, que eu vou mostrar aqui para vocês, que é o estudo em que esses homens, esses idosos, né, eles receberam terapias de testosterona. Então, olha só que interessante, né? É um estudo que vocês estão vendo. Pô, é um periódico importantíssimo, Jornal de Endocrinologia e Metabolismo. E ele é um estudo que ele verificou o efeito sozinho e combinado do hormônio do crescimento e da testosterona na composição corporal, performance física, humor, ossos e por aí vai. O que que eu quero que vocês entendam é que eles deram GH, né? E eles deram testosterona. 5 miligramas dia é mais ou menos o que um homem jovem produz. E eles verificaram aumento de massa magra. E nesse momento vocês podem falar: ah, mas teve aumento de massa magra. Teve, mas não teve aumento de força. Não teve aumento na função sexual. Tá vendo? Não teve aumento na função sexual. Não teve melhoras no humor. Aí você vai dizer assim: caramba, Paulo, mas eu tô vendo os médicos aí dizerem que eu tô broxa porque minha testosterona tá baixa, né? Eu tô depressivo porque minha testosterona ba tá baixa. E aí, se eu botar um implante, vai funcionar bem? O estudo parece não concordar com isso, não, tá? Então, é um estudo que foi feito com idosos e verificou que essa história de andropausa parece não funcionar bem. Aí, esse estudo do Giannoulis, né, que é um estudo que ele já pegou 80 homens idosos, né, e por 6 meses, para quem gosta de ver os estudos, né, olha só que bacana. Novamente, olha aí.
Ah, pô, vocês nunca viram uma aula assim, né? Abrindo o artigo para mostrar para vocês. Novamente, aquele periódico importante de endocrinologia e metabolismo, né? Esse estudo, o que que ele faz? Ele coloca esses homens para passarem 6 meses tomando placebo, testosterona ou GH. E novamente você vê, a testosterona está aqui, ó, 5 miligramas, que é mais ou menos o que um homem produz. Aí você percebe, ah, mas teve um grupo de 2 quilos de massa magra nos que tomaram GH, mas não mudou nada em quem tomou testosterona. E aí não houve ganho de força. Pelo contrário, houve tendência de perda de força. Então, 6 meses repondo testosterona, o que que mostrou? Mostrou que não deu efeito nenhum. E aí a gente coloca um outro estudo de 6 meses, que é um outro estudo tomando GH e testosterona, só que esse cara aqui deu uma pelada, né? O que que ele fez? Nos homens, ele já meteu 200 miligramas. Poxa, Paulo, mas se um homem produz aí na média 5 miligramas por dia, o que que significa você tomar 200 miligramas? Poxa, se um homem produz 5 miligramas por dia, quer dizer que ele produz suas 40 por semana. Se esse cara tá tomando 200, quer dizer Comprei que ele... isso na Pô, olha a internet. Siri falando comigo. Ela tá vendo sobre testosterona. Quer dizer que esse cara tá fazendo sabe o quê, velho? Ele tá tomando 5 vezes mais do que ele poderia produzir. Aí você pensa, poxa, então tá, né? A coisa vai resolver? Olha só, né? Só para vocês entenderem. Os níveis hormonais subiram de maneira específica, tá? Quando tomou testosterona, subiu o nível de testosterona. Quando tomou GH, subiu o nível de GH. Aí você vai ver o que que aconteceu nas mulheres. Ah, Paula, agora parece que deu resultado, né? A galera que deu aquela misturada no GH e no esteroide, né? É o que não interessa pra gente agora, né? Vamos falar a galera que tomou só o esteroide. As mulheres, pô, aumentou 1 quilo de massa magra e perdeu meio quilo de gordura. Ué, gente, mas isso aí foram 6 meses? 6 meses, tá? Do que eles chamam de reposição. E o homem que tomou, que não é reposição, porque se ele tomou 200 miligramas, não é reposição. Tudo bem, mas a gente pega o vovozinho lá e mete 6 meses de tratamento de hormônio com ele. Olha aqui o que que acontece se ele tomar esteroide. Olha só. Porra, o maluco não vai ganhar nem 2 quilos de massa magra. Ele não vai perder 1 quilo de gordura. E a questão é, pô, eu dei o hormônio para esse senhorzinho. Eu dei testosterona. Eu fico vendo a galera falar assim, ah, mas hormônio é vida, mas depois de tal idade você precisa repor, porque se você repor, se você não repor, sua massa muscular não vem, você não tem tesão, você fica deprimido. Pô, mas os caras não apenas repuseram, mas eles tomaram 4 vezes mais esteroide, 5 vezes mais esteroide do que ele produz. E ainda assim ele ganhou aí nem 2 quilos de massa magra, não perdeu meio quilo de gordura. E aí tem um outro estudo do Blackman, né? Para não perder o hábito aqui, de repente vocês querem dar uma paquerada nos artigos, né? Então o que que acontece? Esse estudo do Blackman, ele na verdade é o que a gente falou atualmente, eu já abri ele ali. E ele mostra que basicamente todo mundo teve efeito colateral. Aí a gente volta para essa história. Esse cara avaliou a síntese proteica de jovens de 20 a 27 anos, meia-idade de 47 a 54, e idosos. E aí, o que que ele verifica? Que a síntese proteica das fibras tipo 1, ela cai um pouquinho, tá vendo? Jovem, meia-idade, idoso. Agora, a síntese proteica das fibras 2A, ela já cai um bocadinho. Você tá vendo esse asterisco? Esse asterisco quer dizer que esse é diferente desse. Quando tem um asterisco e o jogo da velha, é porque esse é diferente desse e desse. Então, a fibra tipo 1, você perde muito pouco quando envelhece. Mas a fibra 2A, você já perde muito. E a 2B, meu irmão, despenca. Então, o que que esse estudo mostra? Que, na verdade, né, quando você compara um jovem e um idoso, a fibra de resistência, ela é pouco perdida. Mas as fibras que fazem força e potência, elas são muito perdidas. E aí, o que que a galera é acostumada a fazer? Viu? Você vai precisar repor hormônio. Mas, meu velho, será que é hormônio? Porque se a testosterona fosse ausente, a testosterona não atua apenas na fibra tipo 2. A testosterona atuaria também na fibra tipo 1. Então, se fosse um problema hormonal propriamente dito, era para ter uma perda consistente de fibra tipo 1 e fibra tipo 2. Mas o que que acontece? Essa perda é específica da fibra tipo 2. Então, será que é a falta de hormônio? Ou será que é a falta de estímulo da fibra tipo 2? E como você estimula a fibra tipo 2? Fazendo força, treinando até a fadiga ou treinando com velocidade. E aí, o que que um estudo do Kevin Arashes que faz?
Ele pega pessoas, homens e mulheres frágeis, de 76 a 92 anos, e bota para fazer 3 meses de musculação. Olha a síntese proteica do músculo, velho. Olha que coisa interessante, né? Antes e depois das mulheres, né? Olha o tanto que a síntese proteica aumenta em 3 meses. Antes e depois do homem. Caramba, ela aumentou um monte, Paulo. Se ela aumentou um monte, será que o que estava faltando para essa galera era o hormônio? Ou dá um estímulo de treino para isso. E aí, o próprio Kevin Arashesky, ele coloca jovens de 23 a 32 anos, idosos de 76 a 92 anos para fazer musculação. E olha só, o aumento de síntese proteica mista, de miosina de cadeia pesada e actina. Olha o aumento nos jovens. Olha o aumento nos idosos. Cara, vocês estão vendo a diferença no que aumentou no jovem e no idoso? Não. Sabe por quê? Porque não houve diferença. Foi aumento similar nos dois grupos. Então, na real, essa perda progressiva que você tem com a idade parece não ter nenhuma associação com a sua taxa hormonal, e sim uma associação com o nível de uso da sua fibra. E aí a questão é: se eu voltar a usar a minha fibra em alta intensidade, será que eu não consigo fazer com que ela rejuvenesça? E aí é bacana, né? Que eu sempre falei do exercício como a fonte da juventude. E tem um cara que tá arrebentando aí no YouTube, o Rodrigo Góes, né? Que ele fala que natural é a fonte da juventude e é a coisa certa a se fazer. E eu quero mostrar aqui o que ele tá falando é verdade, né? Olha só que legal. O Kendall, ele pega, né? Para responder a sua pergunta aí, Darlon, se considerando o catabolismo isso é verídico. Ele pega idosos de 60 a 71 anos e durante quase 6 meses eles vão fazer musculação. Ele avaliou esses idosos antes e depois e comparou esses idosos com jovens. Então, por exemplo, se eu pego um cara de 71 anos e comparo com um cara de 18, pô, é meio século, são 53 anos de diferença. Então, eu posso estar comparando pessoas com meio século de diferença. Ou seja, se fosse um problema hormonal, isso nunca ia ser resolvido. Mas se fosse um problema de desuso, eu poderia fazer uma pessoa rejuvenescer 50 anos em termos musculares. Será que eu consigo? E olha só que gostoso esse gráfico aqui, ó. Isso daqui é a força no leg press de um jovem de 18, de 20 anos a 30, né? E isso é a força de um idoso, se ele tiver sedentário. Quando o idoso treina durante 3 meses, olha como é que a força dele aumentou. E quando esse idoso começa a treinar 6 meses, olha só que coisa linda. A diferença, ela some. Aí você vai para o supino e você vê a mesma coisa. A diferença, ela desaparece, tá? Ela desaparece. Tem nada melhor no mundo do que uma caneta Bic, né? Então a diferença ela desaparece. Então será que a diferença desse cara para esse era porque faltava hormônio? Porque ele não repôs hormônio, ele começou a treinar e ele ficou igual um jovem. E agora a pergunta é: e a massa muscular? Vamos lá? Olha o tamanho do bíceps do jovem e do idoso. Olha o tamanho. Não, vamos somar todos os músculos. Então você vê que basicamente, né? O jovem tem uns 20% a mais de músculo do que o idoso. Mas aí o idoso começa a fazer musculação. Olha que loucura, velho. Depois de 6 meses fazendo musculação, olha o somatório do tamanho dos músculos do idoso. E olha do jovem. E aí eu te pergunto: será que estava faltando hormônio para o vovozinho? Né? Porque os estudos meteram 6 meses de hormônio no vovozinho. E o que que aconteceu com 6 meses de hormônio? Nada. Não ganhou força, não aumentou a massa muscular, não aumentou nada disso. Aí eu boto ele para fazer os mesmos 6 meses de musculação e o que que acontece? Ele ganha força, ele ganha massa muscular. Ele volta a ser, em termos musculares, igual ao jovem. E a questão é: quantos dos seus alunos, independente da idade deles, né, que estão reclamando aí que não estão tendo mais resultado, quantos desses treinam direitinho? Quantos desses chegam lá e fazem um exercício? Epa. Quantos desses vão lá, fazem um exercício até a fadiga, se for o caso? Manda ver. Treina igual o jovem. Porque a pessoa quer voltar a ter a capacidade física de um jovem, mas não treina igual um jovem, né? E é óbvio que treinou natural, Fabiana. É óbvio. Pô, eu já falei da parte de hormônio. E aí a questão é: mas aí eu vou ser igual um jovem? A pergunta do idoso. Eu vou ser igual um jovem? O que que esse Ivan fez?
Ele pegou homens e mulheres idosos, né? Homens e mulheres idosos, e botou essa galera para fazer 9 semanas de treino. Olha só que legal. Eram 5 séries de cadeira extensora, mas era drop set. Na primeira série era 5 RM, na outra eles faziam 5 e faziam drop até chegar a 10, ou seja, ia fazendo drop para alcançar mais 5. Depois ele fazia drop para alcançar 15, ou depois ele fadigava em 5 e fazia drop para alcançar 20. Sabe o que que aconteceu? Olha o ganho de massa muscular do jovem e do idoso, sem diferença significativa entre eles. Ou seja, esse cara, velho, esse cara não tem nenhuma deficiência hormonal. Não tem. Você não cria deficiência hormonal quando você envelhece. Criar deficiência hormonal é um problema que nada tem a ver com a idade. Você vai ter hipogonadismo se suas gônadas pararem de funcionar. Isso pode acontecer em qualquer idade. E aí, se você tiver hipogonadismo, é no caso, você precisa repor, mas quase ninguém tem. Isso é uma doença rara. Na verdade, quando você compara um jovem e um idoso, você vê que a possibilidade de ganhar massa muscular permanece igual. Você vê aqui, nós estamos falando de grupos, né, que tem uma diferença de 35 anos. E aí, por 10 semanas, eles fizeram um treinamento de hipertrofia. E o que eu quero que vocês vejam? O aumento da força do jovem, o aumento da força do idoso que treinou. Agora, o jovem que não treina, ele aprende o exercício e ganha força. O idoso não. Vamos para o que interessa de hoje: secção transversa do vasto. Olha só que legal. Aumentou no jovem e aumentou no idoso. Ou seja, o ganho de massa muscular do jovem e do idoso é o mesmo. É o mesmo. Você não tem uma restrição. E aqui, velho, a galera quer dizer: porra, velho, aí fala, né? É tão difícil de engolir. Que o cara fica, quer dizer que o idoso não tem queda de testosterona? Não tem! Eu apresentei um gráfico sobre isso. Se você não chegou no começo da aula, você perdeu. O idoso não tem queda de testosterona. Sabe o que que o idoso tem? Ele tem queda no uso. E ele tem treino fofo. Porque se você botar o idoso para treinar igual um jovem treina, você vai ter o resultado que você tem com um jovem. E qual é o problema? As pessoas botam barreiras. Ai, mas e o problema articular? Ah, mas eu não sei o quê. Meu irmão, isso tudo é terrorismo. Você vai ver só, esse estudo do Emanuel Ciolac. Olha que interessante, ele pegou mulheres jovens de 30, de 20 a 35 anos e mulheres idosas e colocou todo mundo para fazer o mesmo treino. Qual era a coisa interessante, né? Ele dizia assim: você tem que fazer entre 8 a 12. Se você conseguia fazer mais de 12, você aumentava a carga de 5 a 10%. E acabou. Independente de você ter 75 anos ou ter 20, você sempre vai tentar superar as 12. Superou as 12, aumenta a carga. Olha a progressão de carga no supino, tá? A barrinha clara é a progressão de carga da idosa. A barrinha escura é a progressão de carga da jovem. Vocês estão vendo a diferença na progressão de carga? Vocês estão vendo? Sabe por que que vocês não estão vendo diferença? Porque não tem. Olha a progressão de carga no leg press. É idêntica. E aí a questão é: quantas pessoas que entram na menopausa, quantas pessoas que estão envelhecendo, que elas treinam direito, que elas treinam bonitinho, que elas progridem carga, que elas colocam intensidade? Quantos personal trainers são capazes de fazer isso? Poxa, eu tenho aí o Personal Pro que foi lançado, que eu, cara, passo dezenas de horas discorrendo sobre cada detalhe do treino de hipertrofia. Você vai assistir e você vai falar: pô, eu não tô treinando. E não tá, porque olha só, quando você treina com qualidade, né? A gente tem esse estudo aqui, ó, que eu sou um dos autores, falando de uma dose mínima para o idoso. E aí tem outro estudo aqui, que é um periódico importante, que a gente fala por que intensidade não é uma palavra ruim. Olha que maluquice, pessoal. E o que que eu tô vendo a galera fazer? A galera chegar e dizer assim: ah, mas eu passei dos 40, eu preciso repor hormônio. Meu irmão, tem estudo da Maria Fiatarone com gente de 94 anos. Tem o estudo do Mikkel Skedo com gente de 100 anos. Pô, tudo isso, velho. E aí você fala assim: ah, mas
Eu passei dos 40, meu irmão, nos 40 você não tem perda hormonal considerável, a menos que alguém arranque seu saco fora, que você perca seu testículo. E aí a galera começa nessa história, né? E as mulheres? E as mulheres, como é que é? A mulher, quando entra na menopausa, a mulher tem testosterona baixa. Meu irmão, sabe por que que a mulher tem testosterona baixa? Porque ela é uma mulher. Né? Isso aqui, esse daqui não é um homem de peruca, né? Isso aqui é uma mulher. Aí eu te digo, qual é a produção de testosterona? A testosterona pode ser produzida em dois lugares, gente, na suprarrenal e nos testículos, né? A produção dos testículos, ela é 20 vezes maior do que a produção da suprarrenal. Aí eu pergunto, homem e mulher tem suprarrenal, não tem? E homem e mulher tem testículo? Não. Quem tem testículo é um homem, a mulher não tem. Por esse motivo, a produção de testosterona do homem, ela é 20 vezes maior do que a da mulher. Mais de 20 às vezes, né? Um homem produz de 3 a 11 miligramas de testosterona a dia. E uma mulher produz de 0,2 a 0,4. O que que acontece, gente? Por quê? Isso aqui é a produção que a isso aqui é a produção que a suprarrenal tem. Pô, por que que mulher vai ter testosterona baixa? Porque ela não tem testículo. E aí, a galera olha uma mulher dessa aqui, né? Igual saiu essa matéria, o cara até um rapaz bacana, o Guto, né? Ele fez aquele negócio da Graciane dizendo que não toma bomba. Gente, e eu fiz agora, né? Coloquei aquela menina lá que tem um rostinho bonitinho. Cara, um braço desse aqui. Uma mulher vai ter um braço desse? Nunca vai ter. Sabe por que uma mulher nunca vai ter um braço desse? Porque um cara chamado Fauzi Khaddi, ele fez uma análise da quantidade de receptor androgênico da cintura para cima e da cintura para baixo. E os receptores androgênicos predominam aqui, ó, da cintura para cima. Por isso que você vê homem com esse braço, mas você não vê mulher. Por isso que você vê mulher e homem com a perna grande, tá? Você vê mulher e homem com a perna grande. Mas você não vê mulher e homem com braço grande, a menos que ele tome o hormônio que atua mais da cintura para cima. O que que vocês vão ver, meus queridos? A galera, né, faz o seguinte: você olha criança, duas criancinhas de 8 anos de idade. O corpo dos dois é bem retinho, né? O corpo dos dois é bem retinho. E aí, quando o menino entra na adolescência, o que que acontece? Ele começa a largar os ombros e crescer da cintura para cima. E o que que acontece com a menina? O quadril dela larga, cresce o seio. E outra coisa. Então, primeiro ponto, por quê? Porque a testosterona faz os músculos da cintura para cima crescerem muito mais. Show. Outra coisa interessante, a testosterona, ela desativa a lipoproteína lipase no quadril. Então, a enzima que acumula gordura no quadril, ela é inibida pela testosterona. Aí, o que que acontece é que um homem continua com o quadril estreito. Já o estrogênio, ele favorece que a gordura vá para essa região. Aí, o quadril da mulher começa a se alargar. Por isso que você vai ver que as mulheres que começam a tomar bomba fica com o quadril fininho, né? E elas começam a crescer mais da cintura para cima, fica sem cintura, né? Elas ficam quadradinha. Outra coisa, gente, tem muitos estudos que acompanham a dose de testosterona começa a aumentar e a estrutura facial. Tem estudo em rato, né, que eles começaram dando testosterona para ratinho filhote. E eles verificaram que quando o ratinho filhote recebia testosterona, em dose fisiológica, né, que acontece? O maxilar deles começava a crescer e o rosto dele começava a esticar. Dava aquela assim, né, tipo, e ficava com aquela cara mais quadrada. Aí você pensa, ah, mas isso aí só acontece no, na adolescência, né? Só que depois eles deram isso para ratos adultos. E eles verificaram que o crânio crescia também nos ratos adultos, principalmente essa região do maxilar, que ela expandia. E aí você pensa, ah, mas era homem? Não, porque aí vem um grupo de pesquisadores japoneses e deram testosterona em dose fisiológica. Fisiológica para mulher, fisiológica do homem, obviamente, né? Então eles deram a testosterona que um homem produz para que o rato macho produz para a ratinha fêmea. E a ratinha fêmea começou a ficar com o maxilar maior e a cara mais quadrada. Então, homem e mulher, eles têm muitas diferenças. E aí, quando você olha aqui, ó, né? Se você quer saber se ela é fake nerd, né? Algumas coisas você vai olhar, essa estrutura facial, meu irmão. Você vê essas mulheres com cara de gorila aí, velho, com queixo quadrado, né?
com isso aqui fundão, isso aqui, meu irmão, não tem como você criar uma estrutura facial dessa se você não tiver testosterona. Não tem como você criar um braço desse se você não tiver testosterona. Não tem como, né, você criar um quadril estreito desse aqui se você não tiver testosterona. Então, basicamente, isso aqui não é mais uma mulher. Isso aqui é um homem. Por que que eu estou querendo dizer isso para você? Porque ao longo da vida, a mulher não foi feita para ter testosterona em níveis relevantes. Aí alguém vai dizer assim: ah, Paulo, mas o médico disse que é porque eu. A mulher disse que. O médico disse que é porque o meu nível de testosterona é baixo. Bicho, o lance da testosterona na mulher ser baixa, porque Deus quis, né? É tão forte que nem existe exame para avaliar isso. Vou dar só um exemplo para você, né? Esse estudo do Wang, ele pegou 62 homens com testosterona normal e 60 homens com hipogonadismo. Ele fez uma análise do método de referência, que é a espectrometria de massa. Aí você vai falar: Paulo, mas todo mundo faz isso. Meu irmão, ninguém faz isso, né? A maioria dos testes são testes de imunoensaio. Esses métodos de referência são os testes de imunoensaio, né, que é feito de laboratório universitário, que é método de referência laboratorial e teste hospitalar. E aí, o imunoensaio, ele mede a presença da molécula através do uso de um anticorpo, esse ou de um antígeno. Esse é o que a gente mais faz. E o que que ele verificou? Que a margem de erro, ela é inaceitável para níveis menores de 100 nanogramas por decilitro. E sabe qual é o nível normal de uma mulher? 30. Quando uma mulher passa de 100 nanogramas por decilitro, se ela tiver um tumor na adrenal ou nos ovários, um tumor que faça com que ela produza testosterona. Porque se você olhar, por exemplo, né, olha só que interessante, os exames aqui dos homens, eu estou falando homem com hipogonadismo. Esse aqui é o nível de testosterona, tá vendo? Quando esse nível de testosterona ele está acima de 100, você tem uma margem de erro. Olha esse aqui também, né? Quando ele está acima de 100, você tem uma margem de erro pequena, que é mais ou menos aqui, pequena em termos, né? Que ela é de 50%. Ela começa a ser confiável a partir do quê? Dos 700, que é o nível do homem normal, né? Meu irmão, mas quando o nível é de hipogonadismo, que é abaixo de 100, olha a margem de erro, velho. Olha só, independente do teste que você fizer, as margens de erro, elas são absurdas. E aí tem esse estudo também, que ele é feito com mulheres, né? Que é o Taieb, ele mede homens, mede mulheres e mede crianças. E ele compara 10 métodos com a referência, que é a espectrometria de massa. E olha lá, cara, laboratório que a gente conhece, ó, Abbott, Bayer, né? Eu vou colocar até o do Bayer aqui para vocês verem. Olha só o teste do Bayer, velho. Quando você vai para níveis de baixos, né, que é o que as mulheres têm, meu irmão, olha a margem de erro. Olha só a margem de erro. Velho, você pode ter. O exame pode dizer que você tem um, mas na verdade você pode ter quatro. O exame pode dizer que você tem quatro e você pode ter zero. Meu irmão, aí eu digo para vocês: como é que uma aluna tá indo no médico e o médico diz assim: ah, você tem testosterona baixa? Eu falo: velho, você fez espectrometria de massa nessa aluna? Porque a testosterona baixa é o natural dela. E aí é onde a gente vai, então. Um pesquisador chamado Santoro, ele pegou mulheres, quase 3 mil mulheres, mediu a testosterona da mulher, mediu a SHBG, mediu, porra, mediu a baixaria toda nas mulheres. E ele verificou o seguinte: qual a associação entre os níveis de testosterona e alguns desfechos que a gente ouve falar? Por exemplo, ah, sua testosterona está baixa. É por isso que você está barriguda? Sua testosterona está baixa. É por isso que você não tem bunda, né? E olha só que interessante. Níveis de testosterona. Qual era a correlação entre o nível de testosterona e o IMC? Era uma correlação insignificante com tendência a ser positivo. O que que quer dizer? Mulheres com testosterona mais alta têm IMC mais alto. Nível de testosterona e cintura. Olha só que loucura. É uma correlação que tem o indício de ser mais alto. Mas uma coisa que eu preciso explicar para vocês aqui, né? O hormônio esteroide, quando ele é liberado, existe uma proteína no sangue que se une a ele, que é o SHBG. Então, além da gente falar da testosterona total, a gente tem que falar da testosterona livre. Por quê? Porque a testosterona que vai funcionar é a testosterona livre. Normalmente,
só 5% da sua testosterona está livre, 95% está ligado no SHBG, ela não funciona. E aí, quando a mulher entra na menopausa, os ovários dela, né, porque as gônadas da mulher são os ovários, a mulher não tem testículo, as bolinhas dela são os ovários que ficam ali do lado do útero. Os ovários começam a trabalhar menos. Quando os ovários começam a trabalhar menos, o corpo percebe que a quantidade de hormônio esteroide da mulher caiu. E o que que o corpo faz? Ele começa a liberar menos SHBG para que fique mais hormônio esteroide livre para trabalhar. Só que o corpo vai parando de liberar SHBG e ele continua liberando testosterona. Por quê? Porque a suprarrenal não entra em menopausa. E qual é a consequência disso? Se eu tenho menos SHBG e a mesma quantidade de testosterona, a quantidade de testosterona livre aumenta. Então, ao contrário do que se fala, na verdade, uma mulher quando entra na menopausa, ela tem mais testosterona livre do que ela tinha antes da menopausa. E é por isso que quando a mulher entra na menopausa, o quadril dela fica estreito, começa a crescer pelo no rosto dela e a voz dela engrossa. E isso, gente, não é coincidência. O índice de andrógeno livre, que é essa barrinha cinza, ela é associado ao IMC, ele é associado a uma relação cintura-quadril, ou seja, uma cintura maior e um quadril mais estreito e uma barriga maior. Além disso, né, quando você analisa o risco, esse índice androgênio livre, né, ele vai ser associado com maior risco de se desenvolver síndrome metabólica. Quanto? 161%. Ué, Paulo, pelo que você está me dizendo, quando uma mulher entra na menopausa, o problema dela não é que a testosterona dela baixa, é que a testosterona dela sobe. É caceta. É por isso que a mulher dificilmente vai ser diabética tipo 2 ou hipertensa antes de entrar na menopausa. Por quê? Porque o hormônio feminino protege ela de doença cardiometabólica. Então, quando a mulher entra na menopausa, a vida dela fica pior. Não é porque a testosterona dela baixou, é porque a testosterona dela subiu e o hormônio feminino dela baixou. Entende? O pepino da coisa. Então, o que que o Santoro vai falar? Cara, o Santoro vai falar o seguinte: a testosterona cai de maneira constante ao longo da vida da mulher, sem alteração relevante na menopausa. É aquela queda pequena e não significativa. Só que a queda do SHBG, ela é grande. Com isso, o índice de andrógeno livre cai. E aí, gente, essas variações fisiológicas que a mulher sofre na menopausa, ela não tem relevância para os aspectos estudados. Então, perceba o que que a gente está conversando aqui. A gente está falando que uma pessoa idosa, ela não tem queda de hormônio, ela tem desuso. A gente está falando que uma mulher, quando entra na menopausa, ela não tem queda de hormônio, ela tem desuso. E é simples assim. Aí você pensa, o que que o nego está fazendo com as mulheres? Eles estão enchendo ela de hormônio que não é para existir no corpo delas, porque elas nunca tiveram. Inclusive, os níveis suprafisiológicos de testosterona, né? Quando você fala de níveis suprafisiológicos, por exemplo, 7 vezes maior do que o normal, eles não são tão bons quanto o hormônio feminino. Olha só que interessante isso, tá? Esse grupo de pesquisadores aqui do Smith, ele pegou mulheres que já estavam na menopausa. Olha lá, né? Então ele pegou um grupo dessas mulheres que estavam na menopausa, tá? E colocou elas para tomarem testosterona. Então, lembra quando eu falei que a mulher liberava de 0,2 a 0,4? Então, essa mulher estava tomando 1,25, o que dá aproximadamente 7 vezes mais do que ela libera. É aproximadamente uma mulher com cisto no ovário. Ele colocou aqui as mulheres para fazerem ciclo de estradiol, para simular a fase folicular, e mulheres para fazerem ciclo de progesterona, para simular aquela TPM, né? E o que que eu quero que vocês entendam é o seguinte: se eu aumentar 7 vezes o nível de testosterona da mulher, olha o quanto aumenta a síntese proteica. E se a mulher entrar na TPM, olha quanto aumenta a síntese proteica. Ué, Paulo, pelo que você está mostrando aqui, a TPM é mais anabólica do que a mulher ter 7 vezes a mais de testosterona. É isso aí, galera. Agora, por que então a mulher está conseguindo ganhar massa muscular, né, quando ela toma hormônio? É porque ela repôs? É claro que ela não repôs. É claro que ela não repôs. Sabe o que ela está fazendo? Ela está tomando doses cavalares. Ela está tomando bomba. Meu irmão, é simples assim. Ela está tomando bomba. E ponto.
ponto final. E aí você pode falar, o que que falta para uma mulher na menopausa, então, se não é hormônio? Sabe o que que falta para uma mulher na menopausa? Isso aqui, ó. O Ryan pegou mulheres após a menopausa e separou em dois grupos. Um grupo ele disse, você não vai perder peso, tá? E o outro ele fez o aconselhamento para perder peso. Meu irmão, sabe o que que ele fazia para essa mulher aqui? Ó? Ele dizia, se você subir na balança e teu peso baixar, come o que você vê pela frente. Meu irmão, vira uma capivara raivosa, sai comendo. Aí o que que aconteceu? Ele verificou que mesmo sem fazer dieta, a massa magra das mulheres aumentava 1 quilo. Meu irmão, e elas ainda perdiam gordura. Bicho, essas mulheres faziam uma série por exercício por 4 meses e meteram 1 quilo de massa magra. O Orsatti, ele pegou um grupo de mulheres na menopausa e ficou 9 meses treinando essa mulher. Ele verificou que algumas mulheres ganhavam massa magra e algumas não ganhavam. Aí ele descobriu, sabe o quê? Que as mulheres que aumentavam a massa magra, tá vendo? Eram as mesmas mulheres que perdiam gordura. O que que ele concluiu? A mulher que está na menopausa, ela não tem nem dificuldade de ganhar massa magra, nem de emagrecer. O que que ela tem dificuldade? De treinar direito. Porque se ela treinar direito, ela vai aumentar a massa magra e ela vai perder gordura. E aí, outro estudo que eu quero mostrar para vocês. Show. Esse estudo aqui, né, ele merece uma atençãozinha, porque olha só que interessante, meus queridos. Olha o título do estudo. Respostas antropométricas e cardiovasculares ao treinamento resistido de hipertrofia em mulheres após a menopausa. E, meus queridos, ele botou essas mulheres para fazerem simplesmente um treino de hipertrofia. Só isso, tá? Um treino de hipertrofia. Não teve reposição hormonal, não teve nada. O que que eu quero que vocês entendam desse estudo? Deixa eu voltar lá no gráfico, vai ficar mais bonitinho para vocês. Olha só, gente. Olha o que que aconteceu no grupo que treinou. Olha a massa corporal. Ah, Paulo, mas a massa corporal se manteve constante. É, mas elas perderam 5% de gordura. Se a massa corporal se manteve constante, você perdeu 5% de gordura, quer dizer que você perdeu gordura e ganhou músculo. E aí, nenhum desses estudos com essas mulheres usou qualquer coisa de hormônio. Nenhum. Usou nada de hormônio. Usou sabe o quê? Treino. E eu vou te falar, a gente fez algo parecido, né? A gente pegou um grupo de mulheres idosas e durante 3 meses, olha só quantas idosas eram. A gente colocou um grupo para fazer um volume alto de treino e um grupo para fazer volume baixo, sem mudar a dieta. Então, o que que é volume alto, né? É volume alto. 3 séries de supino, volume baixo faz 2, né? 3 séries de remado, volume baixo faz 1. Aí você vê, né? É um treino, membros inferiores, 4 séries de leg press, de um volume alto, 2 no volume baixo. O que que a gente encontrou? Cara, isso aqui é cada uma das 376 mulheres. Todas ganharam força no supino. Todas ganharam força no leg press. E apenas uma delas aumentou a cintura. Todas as outras diminuíram a cintura. Ou seja, a gente pegou mulheres idosas, não mexeu na alimentação, não mexeu no hormônio e fez com que todas ganhassem força e praticamente todas perdessem gordura. Só uma delas, né? Eu ainda falo que a gente devia ter matado essa mulher para ela não estragar o nosso estudo, mas 64% das mulheres, cara, perderam mais de 4 centímetros de cintura. Aí eu te pergunto, pô, eu fui dar aula na Europa sobre esse estudo, porque as pessoas foram me perguntar, Paulo, o que que vocês fizeram para essas mulheres terem um resultado tão bom? Não, sabe o que que a gente fez? A gente botou elas para treinar. A gente botou elas para treinarem direito. Então, o que que acontece, turma? Percebe só que é uma verdade inconveniente, velho. É inconveniente, é uma verdade dura, mas é uma verdade que todo mundo precisa ouvir. Por que que as pessoas não têm resultado? Por que que as pessoas não treinam? Então, entende que essas variações fisiológicas ao longo da idade, elas são irrelevantes. Elas são irrelevantes. E eu vou continuar falando disso e eu vou mostrar estudos sobre quais os níveis de testosterona que realmente fazem diferença, né? Porque, poxa, Paulo, mas você mostrou estudo que até 200 miligramas por semana fez pouca diferença para o idoso. Pois é, 200 miligramas por semana fez pouca diferença para o idoso. Então, a partir de que momento a testosterona faz diferença? Né? E outra, qual é o pepino?
E aí, galera, deixa eu só me hidratar um pouquinho aqui, que com gripe o bicho pega. E aí a questão é, quando eu fui na Europa, o que que eu falei para todo mundo? Eu falei, cara, sabe por que que as idosas tiveram resultado? Porque os estudos mostram que, na verdade, né, os ganhos de força são associados à intensidade. Então, o problema das pessoas não é hormônio, o problema das pessoas é treinar direito. E eu tô vendo a galera perguntar um monte de coisa, né, sobre aula, sobre como fazer, qual é o segredo. E hoje a gente vai abrir uma, a gente vai relançar essa minha turma do Personal Pro. Que é isso, pessoal? É, sabendo que, na verdade, o segredo para você ganhar massa muscular, ele tá aqui. O que que eu fiz? Eu preparei esse treinamento, eu gravei na minha casa essas aulas aqui do Personal Pro, que ela começa, é um curso inédito, que é o Hipertrofia em Alto Nível. Gente, sabe o que é hipertrofia em alto nível? Não é encher os outros de bomba, não. É colocar a ciência na prática. É simples assim, né? E aí é um curso que eu elaborei com 20 horas de atualização, em que eu pego cada detalhe. Por exemplo, beleza, se o aluno não está tendo resultado, vamos analisar cada variável? A velocidade de movimento está como? O intervalo entre as séries está como? Quantas vezes por semana ele treina? Qual é o volume de treino que ele faz? Quais os exercícios você escolheu para ele? Então, esses detalhes, esses sim fazem diferença, né? E aí, para vocês conseguirem aplicar esse conteúdo, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer encontros ao vivo, que eu vou para dentro da minha academia. Lá dentro da minha academia, eu vou treinar, eu vou fazer demonstração prática, eu vou tirar suas dúvidas, né? Então, vai ser ao vivo e online, aí vocês vão chegar e falar, Paulo, mas o meu aluno, tipo, a galera falou do idoso, ah, mas e se ele tiver dor de coluna? Eu falo, cara, vamos aqui, vamos adaptar o exercício, eu vou te mostrar o que pode estar errado, o que pode estar certo. Porque aí é a ciência na prática mesmo, né? E como, né, os alunos da academia normalmente querem ganhar massa muscular, mas também querem emagrecer, ele vem com um curso Desvendando Obesidade e Emagrecimento e um curso que é muito importante para treino avançado. Porque, assim, a gente vai falar de treino. Aí o cara fica se assim, enchendo de bomba, aí chega lá e inventa FST7, GVT, uns métodos tudo sem pé nem cabeça. E nesse curso, o que que eu faço? Eu pego os métodos, os que fazem sentido, explico eles cientificamente. E a partir dessa explicação científica, eu digo, é assim que você vai usar, é assim que você não vai usar. Ele foi gravado dentro da malharte, com cobaias reais, morrendo, passando mal e desmaiando ali. Aí a gente tem também assuntos importantes, né? Dois grupos que a gente tratou hoje, mulheres e idosos. Pô, qual será o problema das mulheres? Pô, você para com essa história, velho. Né? Vamos entender como é que realmente funciona o corpo da mulher. Eu garanto que vocês estudaram sobre testosterona na faculdade, mas vocês não estudaram sobre ciclo menstrual. Eu falei de ovário, eu falei de óvulo, falei. E aí, alguém mostrou o que que eles fazem? Qual é a função deles? O que que se interage com o seu treino? O idoso. Pô, vocês viram aqueles dados da síntese proteica caindo em idoso, né? Da perda hormonal? Caramba, gente. Se a gente aprender a trabalhar com esses dois grupos aqui, a gente abraça, sei lá, 80% do público da academia. E aí tem as crianças, que é simplesmente 25% da população brasileira e ninguém cuida deles. E aí, por que que criança não está na sala de musculação? É porque não cresce? É porque é perigoso? Pô, esses mitos são quebrados nesse curso. E aí, uma coisa bacana, né, que quando a gente foi lançar a primeira turma, a gente trouxe vários brindes. E hoje a gente está fazendo essa retomada para vocês entrarem ainda na primeira turma. E o que que vai acontecer? Vai acontecer que vocês vão ganhar um bônus, que esse evento aqui, o Experience of Science in Practice, ele é um evento, né, que a gente fala sobre hipertrofia e emagrecimento, mas a gente fala com vários pesquisadores. Hoje eu mostrei alguns estudos, por exemplo, eu falei do Michael Esquerdo, que tem estudo com gente de 100 anos, Rob Morton, que é do laboratório do Stuart Phillips, pesquisa síntese proteica. Jeremy Lonnie, que é um monstrinho, né? Que com 20 anos de idade tinha publicado mais de 250 artigos no PubMed. Então, um evento internacional que, como eu sou um dos maiores pesquisadores do mundo nessa área, o que que eu fiz? Eu usei da minha influência para chamar essa galera aqui para dar palestra. E aí são mais de 30 palestras que vocês vão ver desse simpósio internacional. Então, a gente só falou esses três nomes que são só para dar um exemplo, né, do tamanho desse evento.
Vocês vão ter também, né, uma aula com os melhores protocolos de musculação para perda de gordura. Vocês vão ter uma aula que compara musculação e aeróbico, qual seria melhor para emagrecer. Vocês viram aqui algumas evidências interessantes, né, de gente perdendo massa muscular e ganhando gordura. E esse aqui, que é sobre como mudar o metabolismo com a musculação, que é aquela galera que tem dificuldade de emagrecer que fala: ah, eu tenho metabolismo baixo. Primeiro, vamos saber se é verdade. E segundo, né, se for verdade, vamos aprender a mudar isso. E uma pergunta que surge sempre quando a gente fala de treino é: e o joelho? Ah, mas se a pessoa tiver problema de joelho, ela pode treinar assim? Não pode? E aí você vai ganhar uma aula de anatomia e biomecânica com o Thiago Fukuda. Simplesmente é o cara que ganhou o prêmio de melhor trabalho do mundo de reabilitação duas vezes, né? Além disso, tem um simpósio internacional que a gente fez em São Paulo, que ele era todo sobre hipertrofia. São pesquisadores do mundo inteiro falando sobre isso. E vocês vão ganhar isso como bônus. Aí você pensa: putz, um curso inédito. Se você assina o Nerdflix, se você já fez Master, se você já leu o meu livro, você não tem o conteúdo que vai ter no Personal Pro. E aí você imagina, quanto custaria aproximadamente você fazer esse curso, né? E você ter esses outros eventos. A gente fez uma estimativa, né? E aproximadamente seria R$ 4.000. Se você fosse pensar em um curso de emagrecimento, um curso de hipertrofia, um curso de grupos especiais, um curso prático de métodos, o simpósio internacional, o curso de joelho, tá, cara, daria R$ 4.000. E aí a gente fez um pacote, né? E nesse pacote a gente vai fazer um valor bem menor, que é apenas para essa turma de lançamento, que é o valor de 597. Só que o que que aconteceu, pessoal? Eu achei esse curso de hipertrofia muito especial. Eu sempre quis gravar um curso tão detalhado. E como a gente está lançando essa turma, né, a gente imaginou o seguinte: que 597, né, seria um preço, pô, muito abaixo dos 4 mil, que é o que ele custaria. Só que a gente, para essa primeira turma, a gente conseguiu algo ainda melhor. A gente vai conseguir fazer aí, meu irmão, 12 de R$ 38. Então, galera, poxa, quer saber o que funciona mesmo, né? Pô, não tem como, velho. É muito barato. Isso aqui vai dar R$ 1 por dia. Se você vê aí, negada que tá comprando bomba no mercado negro, tá gastando isso aqui para morrer, que é algo que eu vou explicar mais adiante. E isso aqui vai fazer diferença, né? Poxa, você vê o que que eu falei aqui, meus queridos? Que eu falei sobre a questão da. Eu falei da questão do que gera e do que não gera hipertrofia, do que atrapalha e do que não atrapalha. Eu tenho tanta certeza que isso aqui vai ser bom, que se você assistir 100% do curso, participar das mentorias, né, a gente vai devolver tudo que você pagou e ainda vai te dar uma bonificação de R$ 1.000. Então, cara, não tem como dar errado, né? Você vai investir aí R$ 1 por dia com risco zero. E aí é isso que eu tenho para dizer para vocês. E agora, o que que a gente precisa entender? Meus queridos, vão se inscrevendo. O link já está disponível aí no chat. E vocês viram, não é hormônio, é treinar bem. E a questão é como treinar bem. E nessa história, algumas pessoas falam: ah, mas não existe andropausa e menopausa. Menopausa existe. Menopausa existe. Nas mulheres é muito nítido a menopausa. Mas andropausa é algo muito mais questionável, né? Se isso vai ser por causa da idade. Eu já vi indução de andropausa. Uma pessoa tem câncer de próstata e ela toma um remédio. Gente, deixa eu só falar um negócio importante aqui para vocês, que é o seguinte: esse curso, né? Deixa eu já vou seguir isso, mas é um negócio importante aqui. Olha só, essa hipertrofia em alto nível, que é aula inédita, né? Como eu falei para vocês, é a primeira turma. E aí, por ser a primeira turma, né, que vai ter, que a gente está dando todos esses benefícios, tem algumas coisas que a galera perdeu, né, tipo a caneca. A gente vai fazer uma quantidade limitada de vagas. Por que isso? Porque esses encontros aqui não é para virar bagunça. Eu tenho que tirar dúvida com vocês. Então, a gente, eu acho que começou, né, com 30 vagas para hoje, 26 vagas, né? E pelo que eu tô vendo aqui, a gente já tá com 23 vagas apenas, ou seja, três pessoas já compraram enquanto eu falava.
Então, turma, pô, mas não é, não tem como ser 197, porque só esse curso inédito já baixava, já batia isso, né? Esse é o valor de lançamento. Então, ele seria, a caneca já foi, velho. Ele vai ser aqui, ó, 397. Ele é uma certificação de 110 horas. E eu vou atualizando vocês quantas vagas tem, porque começou com 26, já caiu para 23. E assim, não é que ele é melhor ou pior do que o Nerdflix, ele é diferente, tá bom? Essa dúvida é comum eu responder, né? Esse primeiro curso aqui, gente, Hipertrofia em Alto Nível, A Ciência na Prática, ele é um curso que não tem lugar nenhum. Eu gravei lá em casa, falando tudo devagarinho, todos os detalhes. Então, esse daqui, você não tem lugar nenhum, ele é totalmente diferente. Outra coisa, por exemplo, né, é o certificado. É um certificado de 110 horas. 110 horas. Se você precisa disso para o currículo para se formar, um abraço. Outra coisa que é inédita: encontro ao vivo e online dentro da academia. Eu vou dentro da academia e vou estar com um grupo selecionado de pessoas, né? Que são, por isso que as vagas são limitadas, para a gente tirar dúvida. Então, isso é algo que não tem. Esse curso de emagrecimento e obesidade, esse daqui também não existe em lugar nenhum, porque é um curso prático, foi filmado na academia, com pessoas treinando e eu demonstrando os métodos. Então, eu vou continuar falando e o link está no chat. E vocês vão se inscrevendo, porque senão vocês vão perder as vagas. E eu vou atualizando como é que estão as vagas aí, porque essa aula já vai terminar. Eu vou voltar com mais conteúdo e não perca essa oportunidade, porque senão, né, velho, a gente vai ficar na mão desses bombados aí, falando bosta e dizendo que o negócio é tomar bomba, é tomar veneno, que as pessoas têm problema hormonal, então se resolve com a farmácia, né? Teve até um maluco aí, um velho maluco, apareceu dizendo que se não tomar bomba, o pinto dele nem sobe mais. Pô, claro, né? Tem hipogonadismo. Então vamos usar o conhecimento para não cair nessas falácias, até porque, gente, olha só, essa história da testosterona, será que, mesmo que exista a andropausa, né? Qual será a diferença real, né, que uma ausência da testosterona faz num homem? Lembra que na mulher a progesterona ela tem um efeito parecido com a testosterona. Então, assim, na mulher não faz falta nenhuma. E no homem que não tem outro hormônio para compensar? Um grupo de pesquisadores tem uma substância chamada gozerelina, que induz a andropausa no homem. Só para vocês terem ideia, né, da bagaceira que é essa substância, olha só esse gráfico, gente. Isso aqui é o nível de testosterona livre do homem. O normal está aqui, ó, entre 0,6 e 0,7 nanomoles por litro. Esses caras tomaram gozerelina. O que aconteceu, velho? Ele é isso aí, Nath, esse velho doido mesmo. Aí o que aconteceu? Olha a testosterona dos malucos. Paulo, mas a testosterona dos caras foi para quase zero. Foi. Qual era a testosterona normal dos caras? Fica aqui, né? No 0,6, 0,7 nanomoles por litro. E aí eles começaram a treinar. Então, olha só que interessante. Esses caras ficaram com a testosterona zerada e fizeram musculação. O que aconteceu, meus queridos? Testosterona zerada fazendo musculação. Paulo, não vai dar resultado nenhum. Será que não vai dar resultado nenhum? Dá uma olhada só no aumento da massa magra. Olha o aumento da massa magra. Irmão, o cara que estava sem testosterona nenhuma, ele aumentou a massa magra. Paulo, mas ele aumentou menos. Gente, ele aumentou menos, mas ele tinha testosterona zerada. Zerada. E ele teve resultado com zero testosterona. Aí eu digo para você, mesmo que o seu aluno tenha hipogonadismo, meu irmão, a não ser que você arranque o testículo dele fora, ele não vai estar nesse quadro. E a mulher? A mulher não está nesse quadro, porque ela tem progesterona. Esse cara aqui ficou eunuco, conseguiu ganhar massa muscular, caramba. Como é que seu aluno tá achando que não pode ganhar massa muscular? Né? O cara que tem 40 anos de idade, que tem o testículo funcionando ali, diz que não pode ganhar massa muscular. Não consegue. E aí a questão é, Paulo, então quer dizer que a testosterona não vai dar resultado? Essa fisiológica não. Essas pequenas oscilações na testosterona, de quando você envelhece, né? De quando você, sei lá. Opa, se consegue pagar com dois cartões? Eu acho que sim. Pessoal, depois vocês respondem o colega. Quantas vagas tem ainda? Só para a gente saber, né?
Quantas vagas a gente tem aí? Deixa eu pedir para meus. Gente, essa gripe tá me matando, né? Vamos ver como a gente tá aqui. O velho maluco, você gostou, né? Olha, aí ó, tem. No link fixado você tem a opção, viu, Carol, de como pagar com dois cartões. E aí, gente, Paulo Voadora. É, você. 17 vagas, ó, caíram mais. Começou com 26. Pô, não, eu achei que essas vagas iam acabar mais rápido, viu? Pô, turma, vocês estão devagar, hein? Acaba logo com essas vagas aí. Por favor. E aí a questão é: não, Paulo, então a testosterona não funciona? Cara, funciona. Mas quando ela funciona? Quando ela tira você da normalidade. E aí, gente, eu quero que vocês olhem esse estudo do Chalander Bazin. Ele pegou, lembra quanto eu falei que era a média que um homem produzia por dia, de 3 a 11? Se você pegar lá, sei lá. Como eu falei, uma média de 40 por semana, arredonda para cima, uma média de 50 miligramas por semana, esse cara tomava 50. Ou seja, é mais ou menos o que ele produz. Esse cara tomava 125, que é duas vezes o que ele produz. Esse cara tomava 300, que era quatro, seis vezes para o que ele produz. E esse daqui já arregaçava, né? Tomava mais de 10 vezes o que ele produz. E aí você pensa assim, poxa, Paulo, todo mundo vai ter um resultado de maneira dose dependente. Olha, gente, acontece o seguinte, vamos lá. Vamos olhar os níveis de testosterona livre. Vocês estão vendo que interessante? O nível de testosterona livre, a normalidade dele tá por aqui, ó. O que que você vai perceber? Que quando um cara toma 50 miligramas, ele não muda nada, tá? Por que não muda nada? Porque ele começa a tomar, o corpo dele para de produzir uma coisa e compensa a outra. Quando o cara toma 125, ele quase não muda também. Quando que vai mudar mais um pouco? Quando ele toma 300. Mas, Paulo, por que que não muda tanto? Porque tem o SHBG, né? Tem um monte de coisa que atua que não deixa essa testosterona livre funcionar. Só que quando ele toma 600, aí a testosterona livre dele sobe de verdade. Por quê? Porque mesmo que o testículo dele pare, ele produzia 50, ainda tem 550 que o testículo não dá conta de. Não, não produziria. Então, o testículo dele pode parar, que ainda tem 550 aqui. É, outra coisa, você não consegue liberar SHBG suficiente. E qual vai ser a consequência prática de você deixar sua testosterona em doses que excedem 10 vezes a normalidade? Olha, vai ser essa aqui, velho. Vai ser essa aqui. Você tá vendo isso aqui? Esses caras não fizeram treino e dieta. Olha o ganho de massa magra do maluco que tomou 600 miligramas de testosterona. 8 quilos de massa magra. Olha a perda de gordura do maluco que tomou testosterona. Pô, olha que covardia, gente. A pessoa não treinou, a pessoa não fez dieta e ela perdeu 5 quilos de gordura e ganhou 8 quilos de músculo. Aí tem um estudo bacana, né, do mesmo Bazin, que ele dá essa dose de testosterona e compara. O cara que treinou, que treinou tomando placebo e o cara que tomou testosterona sem treinar. E eu quero que vocês vejam esses daqui. Olha o aumento. Esse vermelho é o cara que tomou bomba e não treinou. E esse verde é o cara que malhou sem tomar bomba. Olha o tríceps. Olha quanto aumentou o tríceps do cara que tomou bomba e não treinou. E olha do que treinou sem tomar bomba. Olha o quadríceps. Aí o cara vem dizer que o segredo tá na rosca, coice. Né, no macete de fazer o leg press com o pé para fora? Não, porra, o segredo tá aqui, ó. Testosterona. E aí vem a questão. Mas e aí? Então o lance é tomar bomba? Não, o lance é vocês estudarem. Por isso que hoje eu tô falando do personal pró. Porque a pessoa que toma testosterona tem risco de morte. Por exemplo, milage. Sintomas comuns: agressividade, depressão e desordem alimentar. Você já viu que a galera da testosterona é toda raivosinha, muita gente tem oscilação de humor, tem transtorno alimentar? Pô, a galera fica depressiva quando para. Isso daqui mostra, por exemplo, né, que o esteroide mantém uma maior ativação simpática de repouso. E qualquer coisa que essa pessoa faz, ele tem maior resposta cardiovascular. Você já viu a galera da bomba? Vai andar um pouquinho, já fica taquicárdico, já fica com a respiração lascada. E aí, o que que a gente sabe também? Por que que eles defendem com unhas e dentes a bomba? Porque eles começam motivados
para ficar grande. Então eles começam a entrar no suco, né, como diz o Rodrigo, porque eles estão motivados para crescer. Só que aí, como é que ele fala? A pessoa faz amor com o suco, né? Ela dorme com o suco, ela faz amor com o suco. Por quê? Porque ela fica com dependência psicológica e fisiológica. E aí ela fica realmente com sintomas psiquiátricos. Tanto que 30% das pessoas expostas ao esteroide, elas desenvolvem dependência. O que que é a dependência do esteroide, gente? É usar independente dos efeitos negativos, dos efeitos psicossociais da ocupação funcional. Você já viu o usuário de esteroide que fala, se morrer, morreu? Ah, o cara lá que eu fiz o vídeo, né? Eu tomei o Dianabol aí, fiquei sem ar, meu irmão, me dava um negócio. O cara continua usando, isso significa que ele é dependente dessa droga. Tanto que ela deve ser tratada de maneira similar aos opioides, à morfina, à heroína e por aí vai. Esse grupo de pesquisadores falou que mais de 20% dos internados por heroína começaram usando esteroide. 86% das pessoas que estavam internados usaram a heroína pela primeira vez para controlar o sintoma do esteroide. E 67% dizia que usava heroína para controlar a abstinência do esteroide. Então ela dá abstinência, meu irmão. Você já tentou tirar um caracudo do vício? Um viciado em droga? Até o cara, qualquer droga, você vai lá mal da droga pro viciado, porra, o cara não tem capacidade de discernir o que é certo e o que é errado. Aí você vai ver o Kaufman mostrando, ó, atrofia de áreas do cérebro associadas à cognição e à memória. Por isso que, né, o primeiro efeito colateral da bomba é a memória, né? O cara não lembra que tomou. Igual aquele médico, né, que falou que só tomou na adolescência, né? A menina lá que jura por Deus que nunca tomou bomba. Porra, não é possível que ela tá mentindo. Não é possível que ela tá mentindo. Vai ver que ela esqueceu a memória dela que tá lascada. Então, realmente, tem estudos sobre isso. E aumenta o risco de desenvolver demência. Aí vai, né? O comportamento da pessoa fica zoado. Empresários adotam mais comportamento de risco quando foram expostos ao esteroide. Esse estudo com 77 mil jovens noruegueses. Usar esteroide anabolizante associado com problema comportamental, violência, né? O grandão lá que fala da bosta da escápula, né? Diz que queria minha cabeça. E é burrão, né? Lerdo pra cacete. Aí, ó, baixo desempenho acadêmico. Esse estudo com 10 mil pessoas. Se você é usuário de esteroide, você tem 5 vezes mais chance de se envolver com crime violento. E esse aqui que a galera arrepia, né? Por quê? Eu estou lançando um curso de hipertrofia científica. E eu fui falando de hormônio, deixei para falar de hormônio no final. Por que eu deixei para falar de hormônio no final? Para mostrar os efeitos colaterais. Por que que você precisa estudar e não sair dando bomba para todo mundo? Pô, porque se você sair dando bomba para todo mundo, você vai fazer tudo que você não precisaria. Esse estudo populacional na Suécia, que ele mostra? Se você usa esteroide uma vez na vida, o seu risco de morrer prematuramente é 2,32 vezes maior. Sabe o que isso significa, gente? Sabe qual é o risco do obeso? 1,6. Sabe qual é o risco do fumante? 2,2. Do alcoólatra? 1,9. Se você for testado positivo para esteroide mais de uma vez, o seu risco é maior ainda. Então, ele é similar a ser fumante. Não é fumar um cigarrinho de vez em quando, não. Aquele cara que acende um cigarro no outro. E a ser alcoólatra. Não é tomar uma cervejinha, não. Tá bom? É você ser alcoólatra, ser doente de alcoolismo. E menor do que ser obeso. Então, quando você pensa em morte intencional, que é se matar ou ser vítima de um homicídio, olha a diferença. O risco é 3 vezes maior se você for usuário. E mesmo quando você ajusta por outros fatores de risco. E aí essa é a questão. Por que que a gente precisa estudar, né? Cara, a gente precisa estudar para não cair nessas falácias. Aí chega aquele cara falando, né? O velho maluco lá, com o nome de animal aquático, falando que ele não. Nem, ele pinto nem sobe, né? Por que que o pinto não sobe, gente? Porque aí o cara, quando começa a usar esteroide anabolizante, o eixo hormonal dele fica danificado. E hoje, a principal causa de hipogonadismo
que hipogonadismo é raro. Sabe qual é a principal causa de hipogonadismo? Ter tomado esteroide anabolizante. E tem gente que desenvolve hipogonadismo tomando uma vez na vida. O testículo dele para sempre. Aí o que que acontece? É o depoimento do cara. Se ele não tomar bomba, ele é broxa, ele é tudo. Porque o corpo dele perdeu a capacidade de produzir testosterona. A gente tem, por exemplo, tem estudos mostrando que é basicamente todo mundo tem efeito colateral. Todo mundo tem efeito colateral tomando bomba. Só o que que acontece? Os efeitos colaterais são em proporções maiores e menores, ou verificáveis ou não. Você não consegue ver se um tumor está se desenvolvendo. Você não consegue ver se suas coronárias estão entupindo. Ah, eu vejo meu HDL-CV, mas você não vê outras coisas. Entende? Você não vê seus neurônios sendo destruídos. Você não vê a dependência sendo criada, né? Você não vê. Você apenas está morrendo. Você apenas está morrendo e não está vendo o que está acontecendo. Então, meus queridos, para conversar com vocês sobre isso, algumas mensagens importantes. Olha, deficiências hormonais são raras. E elas não são associadas à idade. Quando eu falo hormonal, eu falo de testosterona. Não existe uma idade para os seus hormônios caírem. Isso é mentira. Ainda assim, mesmo que haja queda na testosterona, isso não impede o resultado. Pô, mostrei estudo com um cara com zero testosterona ganhando massa muscular. Quando que a testosterona faz diferença? Quando ela for suprafisiológica. Só que o uso suprafisiológico, ele causa risco dose dependente. E esses riscos não podem ser detectados ou evitados. E sabe qual é o problema da maioria das pessoas? É não fazer as coisas direito. E essa verdade é dura, mas ela precisa ser dita. E isso inclui os profissionais. E a questão é essa, gente. Beleza. Ah, mas o aluno não tem resultado. Vamos conversar sobre isso? Você sabe por que que você está selecionando cada exercício? Você sabe qual a velocidade que o aluno deve fazer o exercício? Ah, não, é lento. É lento, não. Desculpa. É lento, não. Às vezes é lento, às vezes é rápido. Depende do que você quer saber. Você sabe diferenciar um treino que predomina estresse mecânico ou estresse metabólico? Então, galera, estudar é essencial para isso. E por isso a gente cria essa turma do Personal Pro. E por isso eu fiz questão de gravar o curso de hipertrofia, porque até então eu deixava o meu conteúdo de hipertrofia para o livro, para aulas esporádicas no Nerdflix. Aí eu pensei, cara, não adianta. A gente tem que pegar aquele roteiro que a gente pega a pessoa pela mão e leva ela. A gente pega aquela pessoa, grande amigo Kaká, tamo junto em janeiro, hein? Gostou do vídeo da menina lá, da Vlad lá? Aí, o que que acontece? A gente tem que pegar a pessoa pela mão, né? Pegar aquele cara que, aquela cara, aquela menina que nunca trabalharam com hipertrofia e falar, olha, você começa daqui e vai até aqui. Mas ao mesmo tempo, a gente tem que chegar para uma pessoa avançada, para uma pessoa em alto nível e falar, olha esses detalhes aqui. Começa a observar esses detalhes, porque esses detalhes vão fazer toda a diferença. E aí, com o que que a gente vai fazer? A gente vai trabalhar com evidência científica, né? Não vai ser aquele cara, ai, faz assim porque pega, porque age, porque dói. Não, pô. Né? Por que que você faz isso? Por que que você vai mudar o exercício? Né? Aí, ó, o Kaká falando dos efeitos colaterais. É foda, velho. Né? Aquela menina, Kaká, aquela fisiculturista que abre o jogo falando, né, que até hoje ela tem masculinização, né? Pô, se o osso da mulher cresce, meu velho, é que ela vai ficar com aquela cara o resto da vida. O clitóris ela ainda consegue operar, mas o hirsutismo, o pelo fica crescendo, a voz fica grossa. Impotência. Né? O Kaká hoje tem que repor, né, Kaká? Você tem que tomar dose terapêutica para repor, porque a produção caiu. Então, essas coisas vão acontecer, velho. E aí o hipogonadismo, ele é ruim, o excesso é ruim, mas o hipogonadismo é ruim. Mas até na época, né, o Kaká contou a história da questão psicológica e tudo, das mudanças de humor. Pô, os caras estão tomando trembolona como se fosse brinquedo. Por que isso? Porque estão acreditando numa mentira. Então, meus queridos, o objetivo da aula de hoje foi apresentar essa questão científica, né? Eu estou sabendo aqui, acabei de ser informado que faltam 7 vagas. Das 26 que a gente abriu, foram preenchidas 19. Então, ainda restam 7 vagas.
O link está aí para vocês se inscreverem. Obrigado, Anderson. Obrigado, obrigado. Então, se você estiver assistindo, o link está fixado no chat. Desculpa essa gripe, isso aqui está me deixando, essa constipação está até. Eu estou falando mais, estou falando um pouco diferente, né? Mas vamos preencher essas 7 vagas aí, ó. 7 vagas acabando. É, o link está no grupo de WhatsApp também. Eu estou acompanhando aqui, a galera me informando. Então, se por um acaso você estiver assistindo, talvez ainda dê tempo, né? Desculpa, para você se inscrever. E os efeitos colaterais que eu falei são de qualquer esteroide anabolizante androgênico. Qualquer um. Não adianta vir com esse papo de que, né, o outro cara vindo falar que paracetamol é mais perigoso que testosterona. Ah, mas a Deca é mais, mas. Não, velho. Esteroide anabolizante tem efeito colateral. Acabou. Acabou. Não tem forma de segura de fazer isso. Sabe o que é seguro? É ser natural. Segura é você saber treinar. Segura é você levar o seu aluno para fazer o treino bem feito e não usar drogas. Isso é seguro. Isso é a maneira certa de proceder. Isso é como um profissional de saúde deve fazer. Estudar para trazer resultado sem apelar para o uso de drogas. Tá legal? Então, aguardo vocês no Personal Pro. Curso maravilhoso, com 110 horas de certificado, muita teoria, muito estudo e muita prática. Obrigado pela presença, obrigado Júnior por ter comprado. Isso aí, galera. Galera que comprou está de parabéns. Aguardo vocês nas mentorias e aulas práticas, viu? Beijo grande e boa noite.